E assim vamos terminando esse vídeo. Coisa linda de Deus isso aqui. Bastante, bastante, bastante. É isso, pessoal. Assim vamos terminando esse vídeo, mostrando para vocês o tanto de planta que ainda existe dentro da cidade de São Paulo, mesmo com esse tamanho todo. Que vocês tenham uma boa segunda-feira e tenham um bom início de noite. E assim vamos terminando o nosso vídeo.